os 5 maiores mitos do marketing digital. Quer saber quais são? Então, confere esse vídeo. Fala galera, eu sou o Lu Diamano. E eu sou o Daniel Dall'Acqua. E nós somos da Mirago, uma escola que oferece assinaturas para você que está afim de aprender marketing digital, e-commerce na prática. É isso aí, esse aqui é o Coffee Growth, nosso quadro aqui no YouTube, para você que quer crescer e evoluir em marketing e negócios digitais. É isso aí, vamos lá. Então o papo de hoje vai ser com relação a esses mitos que a gente encontra aí no marketing digital. O primeiro aqui que eu acho que é legal trazer é o mito do mais tráfego é igual a mais vendas. Muita gente já caiu ou vai cair nesse conto, nesse mito aí. Mas basicamente o que a gente vê é que não necessariamente trazer mais pessoas para o seu site vai te trazer mais resultado. Você pode entupir o seu site com um tráfego completamente desqualificado, tem lá muitos números inflados no seu Google Analytics, e você pode perceber que no final do dia não teve mais vendas, não teve mais leads por conta disso. O grande X da questão, se a gente pudesse mudar essa frase aí, né, mais tráfego igual a mais vendas, seria algo do tipo mais tráfego qualificado é igual a mais vendas. É uma grande preocupação, né, Dani, que a galera tem que ter. Poxa, beleza, tô atraindo gente pro meu site, mas quem que eu tô atraindo? Esse tráfego realmente é qualificado? São de pessoas que têm potencial para ser cliente algum dia, em algum momento? Ou tem alguma dor que eu resolva? Ou ela tem fit com o tipo de público que eu costumo atender bem? Né? Acho que isso é importante a gente sempre pensar, porque vejo muita gente gastando dinheiro à toa e tempo trazendo pessoas completamente desqualificadas para o site. E eu acho que o tráfego, Lud, é um ponto, né? Eu acho que existem outros pontos. Primeiro de você entender, obviamente, essa questão, né, de quem você está trazendo, e depois tratar de conversão, que aí é outro papo, né? E aí a gente pode estar falando de outras variáveis que são super importantes para você converter aquele tráfego que chegou até você. E aí a gente está falando da oferta, né? O que, que você está oferecendo para esse público, para que ele converta. E lembrando, né, a conversão ela pode ser desde um lead que passou ali no seu site, você quer de repente gerar uma conversão por meio de um formulário ou WhatsApp, o que seja, ou pode ser uma venda também, né? Então acho que assim, o tráfego é uma parte do processo, mas a gente tem que olhar o todo. Então tráfego mais conversão vão fazer sim você ter mais vendas, e não somente tráfego por tráfego. É o primeiro mito aí que a gente traz nesse vídeo, né, Lud? Sem dúvida. E uma coisa influencia na outra, né? O tráfego influencia na conversão, né? Se você traz um tráfego desqualificado, a probabilidade dele converter vai ser bem menor. Acho que a gente passou por isso, né? Quem já fez curso comigo aqui, eu já conto isso em algumas aulas. Mas a gente tem o famoso case aqui na Mirago de um artigo que tem no nosso blog, né? O título do artigo é Como Desativar a Conta do Instagram. E é um artigo assim que acabou posicionando muito bem na busca orgânica do Google e trazia um tráfego ridiculamente alto. Chegou a trazer 5 mil visitas por dia, organicamente, né? Então assim, era um tráfego muito, muito alto de um artigo que não trazia resultado nenhum pra gente. Não gerava conversão, não gerava lead, não gerava nada. Era um tráfego completamente desqualificado. A gente fez todo um trabalho para que esse conteúdo não ranqueasse mais, porque estava poluindo muito os nossos números. É só uma curiosidade aí para vocês. Mas vamos lá. O que mais, Daniel, que dá pra gente colocar aí como mito? Legal. O segundo mito que a gente separou aqui para você é: o e-mail marketing morreu. Cara, esse é clássico, esse a gente sempre ouve, né? Não só já ouvi que o e-mail marketing morreu, o SEO já morreu, o inbound já morreu, cada ano mata alguma coisa diferente aí. Mas o e-mail marketing é clássico, né? Tem muita coisa que a galera fala, ah, agora é só WhatsApp ou Telegram, ou, cara, as pessoas estão muito no mobile, não vê mais e-mail. Cuidado com essas generalizações que o pessoal fala por aí. Se a gente pegar, sei lá, 10 anos atrás, eu garanto para você que provavelmente as taxas de aberturas de e-mail e as taxas de clique em e-mails eram possivelmente maiores do que são hoje, na maioria dos mercados. O que não significa dizer que e-mail marketing não funciona. E aí eu sempre falo, né? Pergunta para alguém de e-commerce. Talvez seja, se não o principal, um dos principais canais de conversão. Não só para e-commerce, muitos outros negócios também utilizam muito bem o e-mail. Agora, o que muita gente faz são as práticas ruins, né? São aquelas coisas horrendas que o pessoal faz, manda spam, enfim. Ainda nos dias de hoje a gente vê algumas pessoas agindo assim. E aí, obviamente, que não vai dar nada certo. É, exatamente. E eu acho que
Então, um ponto importante aí da gente pensar também é que o e-mail, ele acaba sendo muito valioso porque ele é um canal de comunicação direto. É a empresa numa ponta e o potencial cliente na outra. Não tem ninguém ali no meio do caminho. Agora, quando você consegue um seguidor no Instagram, quando você consegue um curtidor no Facebook, quando você consegue um inscrito no YouTube, você tem um intermediário ali no meio. Então, por mais que ele siga a sua marca no Instagram e você poste alguma coisa lá, teoricamente esse cara deveria ver o que você posta. Mas na prática a gente sabe que não é isso que acontece. O seu alcance orgânico nas redes sociais, então se você tem 1.000 seguidores lá no Instagram, se você postar alguma coisa no seu Instagram, não são 1.000 pessoas que vão ver, né? Vai ser um número muito menor. No Facebook também vai ser muito menor. 1%, 2%, 3% da sua base vai ver o que você postou. O alcance acaba sendo muito baixo. E no e-mail, você não tem esse intermediário. O problema de ter um intermediário é que você fica sujeito às regras desse intermediário. Então, quando o Facebook vai lá e muda o alcance orgânico, como ele já fez várias vezes, do dia pra noite a regra muda e você, que às vezes contava com um certo resultado, não pode mais contar com aquilo. O e-mail acaba sendo importante justamente por isso. E eu acho que vale também mencionar, Dani, que em alguns mercados, por exemplo, no segmento B2B, e-mail ainda é muito usado. Então, se você trabalha numa empresa que vende para outra empresa, provavelmente nessa outra empresa para quem você vende tem alguém lá que fica o dia inteiro no e-mail. Então vale essa reflexão aí, né? E principalmente tomar cuidado com esse mito aí. Muito bom, Lude. E só para complementar, a gente tem um vídeo que a gente vai deixar o card, tá, aqui em cima, que é um outro Coffee & Growth nosso. Fica ligado que tem boas dicas para você que quer trabalhar bem o e-mail marketing, tá bom? Dá uma olhadinha nesse vídeo. Agora, Lude, fala um terceiro mito pra gente. Cara, acho que é o mito da ferramenta, né? Vou contratar essa ferramenta e minha vida vai mudar. Clássico. A gente vê isso toda hora, né? Muita gente que coloca muita expectativa na ferramenta e acha que a ferramenta vai fazer milagre, e muitas vezes a pessoa nem sabe direito o que ela vai fazer com aquela ferramenta. Você percebe que a pessoa tá perdida quando ela chega pra você e fala assim: Lude, qual que é a melhor ferramenta de SEO? Qual que é a melhor ferramenta de... Cara, depende. Não existe a melhor ferramenta para qualquer coisa. A gente já falou disso em alguns vídeos. Tem até um vídeo que a gente fala de como escolher ferramenta, né? Por quê? Porque a melhor ferramenta para uma situação pode não ser a melhor ferramenta para outra situação. Qual que é o melhor carro? Ah, Ferrari. Beleza. Mas eu quero fazer uma trilha aqui e atravessar um riacho. Cara, Ferrari é o pior carro para você fazer isso. Então, tem que saber escolher a ferramenta. E outra, por que que ferramenta não é a solução de tudo? Porque você precisa ter clareza do que você precisa fazer com essa ferramenta antes de escolher a ferramenta. A ferramenta, ela é um meio, ela não é um fim. Você vai usar ela para fazer alguma coisa. Só que se você não sabe o que é essa coisa que você precisa fazer, ela não vai fazer milagre. Pô, beleza, vou contratar aqui uma plataforma de automação de marketing. Se você não sabe que você precisa gerar tráfego, que você precisa gerar leads, que você precisa usar e-mails para fazer uma nutrição desses leads e esquentar eles para um momento de compra, ofertas indiretas, ofertas diretas de produto ou serviço, enfim, criar landing page, se você não sabe o que você tem que fazer, não é simplesmente comprar a ferramenta. Eu vejo muita gente que compra uma ferramenta que faz Deus e o mundo e o cara não usa nem 5% do que a ferramenta oferece para ele, justamente porque ele não sabe o que ele precisa fazer. Então, primeira coisa é você ter clareza dos seus objetivos. Segunda coisa é você criar uma estratégia e você entender o porquê que você tem que fazer aquilo, onde você quer chegar com aquilo. Terceiro, você vai avaliar quais ferramentas do mercado que vão poder te ajudar a executar aquilo. E outra, não tem ferramenta perfeita, né, Daniel? A gente sempre passa por isso, né? Por mais que você olhe e fale, nossa, essa ferramenta tem tudo que eu quero. Na hora que você vai usar ela de verdade, vai ter uma outra coisinha ali que não é bem do jeito que você quer. Não vai ter uma ferramenta que você vai pegar e falar, nossa, ela é... exatamente faz tudo 100% que eu quero. Vai ter uma coisa em outra que você vai ter que adaptar, ajustar, abrir mão, fazer diferente, enfim. Então, eu acho que é importante colocar esse mito aqui. Muita gente acaba caindo nesse mito. E, cara, a ferramenta, ela é só um negócio que vai te ajudar ali a fazer um processo. Qual é o próximo mito aí, Daniel? Quarto mito. SEO só se trabalha uma vez. Será mesmo? E a gente já viu muito isso, principalmente quando a gente fazia site aqui na Mirago lá atrás. Cara, a gente fazia o site, né? O cliente vinha todo empolgado. Pô, beleza, vamos produzir conteúdo, vamos fazer um conteúdo focado em SEO. Top, lindo. E aí lança o site e pronto, acabou. Vai chover de visita no meu site, logo, logo minhas páginas vão começar a ranquear bem no Google. E ótimo, vou começar a ter mais leads, mais vendas e pam, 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 pam. Não é bem assim que acontece, né? O SEO, ele é um trabalho contínuo, ele é um trabalho que nunca tem fim. Você sempre vai ter coisas para trabalhar dentro do SEO, dentro do seu site. Então, se você é uma empresa ou um profissional, uma pessoa que leva o SEO, o marketing digital a sério, a gente sabe que o Google está sempre atualizando os critérios que ele utiliza para otimizar bem o site. Então, os critérios que faziam muito sentido há 2, 3 anos atrás, talvez
tenham perdido um pouco de relevância e hoje são outros que ele olha. Então eu vou dar um exemplo muito simples e prático, né? O Google, nas últimas atualizações, né, do algoritmo, ele tem dado um peso muito forte para essa questão do desempenho. Então, se você tem um site lá de 3 anos atrás, que você não tinha muito bem trabalhado isso e não está trabalhando muito bem, ou parou de trabalhar e não olhou mais para isso hoje, há grandes chances de você estar tendo péssimos resultados no SEO. E assim, várias outras coisas, né? O peso maior para o mobile, ele mudou, o mobile first, sempre ele vai olhar agora para o primeiro resultado como sendo o resultado mobile para atribuir maior peso e assim por diante. Então assim, SEO é um organismo vivo e você tem que estar evoluindo o tempo todo com ele para que você tenha melhores desempenhos aí na visibilidade orgânica para o Google. Cara, eu costumo brincar nas aulas o seguinte, eu falo que SEO não é uma estratégia de marketing digital. Eu falo que SEO é um estilo de vida, cara. Depois que você aprende SEO e você começa a pensar em SEO, tudo que você vai fazer, você começa a pensar num mecanismo de busca. Depois que você aprende, começa a entender, não tem como desaprender e deixar de fazer. Uma coisa que você vai fazer a vida inteira. Bom, o quinto mito aqui é com relação ao remarketing, né? O mito do, pô, remarketing é um negócio assustador, é um negócio muito complexo, é só para empresa que tem muita grana. Cara, e na verdade não é, né? Remarketing é uma coisa simples, não necessariamente faz sentido para todos os negócios, mas vale a pena testar. Remarketing, ele é super, ele costuma ser muito eficiente para você falar com as pessoas que estão mais quentes, que estão mais propensas a fechar negócio com você. Você imagina o seguinte, imagina que alguém entrou no site da Mirago, viu lá os planos, né? E aí a pessoa foi lá, adicionou no carrinho e não fechou, não se inscreveu. Com as ferramentas que a gente tem hoje, né, tanto de Google quanto de Facebook, eu consigo filtrar as pessoas que adicionaram coisas no carrinho e não compraram e eu posso fazer remarketing só com essas pessoas. Eu vou fazer um anúncio que vai falar com um número de pessoas muito menor, muito mais restrito, só as pessoas que passaram pelo carrinho, né, e não compraram, e eu posso fazer algo muito mais direcionado para elas, com um custo muito menor, porque eu vou falar com menos pessoas. Então, o remarketing em si, ele ajuda muito em falar com pessoas específicas que você deseja falar. Sejam pessoas que estão quase comprando, sejam pessoas que desistiram de uma compra, enfim, você pode criar públicos diferentes. Mas o objetivo do remarketing é você gerar mais conversões com um custo muito menor. Então, vale a pena você testar isso no seu negócio e não simplesmente falar, ah, não, esse negócio é muito difícil, tá tendo muita grana, e quando na verdade não precisa, é um negócio simples de fazer, você só precisa saber exatamente o que, que você tá fazendo para falar com as pessoas certas e falar a coisa certa para essas pessoas. Acho que é isso, né, Dani? O que, que você acha aí? Eu acho que algumas pessoas ou algumas empresas às vezes acabam errando a mão também no remarketing. Então, assim, algumas boas práticas quando a gente está trabalhando com remarketing é trabalhar com limite de frequência. Então, olha, quantas vezes, no máximo, eu vou impactar um usuário durante o dia? Cara, se eu não colocar nenhum limite e eu tiver uma verba alta, eu vou impactar esse cara muitas vezes, talvez não seja o ideal. Outra coisa, quantos dias, né, você vai perseguir aquela pessoa com aquela chamada, com aquele anúncio que você está querendo chamar a atenção dela? Se você não seta muito bem isso e não entende muito bem qual é a característica do seu negócio, isso pode acabar incomodando também a pessoa, porque essa perseguição, quantos dias você vai perseguir ela, também faz sentido para uma boa estratégia. De repente, uma pessoa que está procurando um curso na Mirago, está interessado num plano, que nem esse exemplo que o Lud falou, de repente eu posso fazer um remarketing para ela de 14 dias, por exemplo. Talvez seja um período legal até ela entender um pouco melhor do que eu faço, ver alguns anúncios, talvez entrar novamente no meu site e entender. Talvez para o seu negócio faça um remarketing mais curto, de 5 dias, 7 dias, não sei. Cada negócio é um negócio. Então, boas práticas são importantes para você também otimizar os resultados que você vai ter com remarketing. E agora, então, eu gostaria de fazer um convite para você. Vai lá no nosso site, vou deixar um link aqui embaixo, tá? mirago.com.br, e lá você vai encontrar vários cursos gratuitos para você que quer dar os primeiros passos aí na sua jornada no marketing digital. Faz seu cadastro gratuito e já começa a estudar hoje mesmo vários conteúdos. E se você quiser dar um passo além, a gente tem nossos planos. Dá uma olhadinha lá, tem o plano Premium, o plano Pro. A gente vai deixar o link aqui embaixo caso você tenha interesse em conhecer mais sobre eles. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, que esse vídeo tenha aí ajudado a trazer algumas reflexões sobre o mercado. Se você concorda ou discorda, ou tem algum outro mito também que você queira colocar, deixa aqui pra gente nos comentários. Se você gostou desse vídeo, deixa um like aí pra gente, também ativa as notificações para ser avisado ou avisada dos nossos próximos vídeos. E a gente se vê então num próximo conteúdo aqui no canal. Valeu? Tchau. Valeu, galera. E até a próxima.